A floresta está tranquila, com o som suave do vento balançando as folhas e passarinhos cantando, quando de repente, algo impossível aparece. Uma porta, bem no meio da floresta. Jujuba, a capivara exploradora, para de repente e arregala os olhos. Ah! Uma porta aqui, ela diz surpresa. A porta está parada entre duas árvores, sem parede nenhuma ao redor. O vento sopra devagar, fazendo a porta render levemente. Creek, Jujuba se aproxima com cuidado. Você está vendo isso também? Ela pergunta curiosa. A porta parece antiga e misteriosa. Isso é um grande mistério. Jujuba chegou, olha só. Jujuba anda ao redor da porta, olhando de todos os lados. Não tem casa, não tem parede, diz confusa. A porta se mexe sozinha e faz um leve barulho. Creek, Jujuba dá um pequeno salto para trás. Isso é estranho. Alguns animais observam de longe, curiosos e um pouco assustados. E se essa porta levar para um lugar desconhecido? Jujuba coloca a mão no queixo. Precisamos entender isso, ela olha para a câmera. Você abriria essa porta? O vento sopra mais forte, balançando a maçaneta. Jujuba respira fundo e coloca a mochila firme nas costas. Eu vou investigar, diz com coragem. Ela segura a maçaneta devagar. Vamos descobrir o que tem aqui. Ela olha para a câmera. Vamos juntos, diz sorrindo. O vento sopra suave, e as folhas giram ao redor. Jujuba abre a porta lentamente. Creek, do outro lado, há um brilho diferente, como um lugar mágico. Jujuba arregala os olhos. Uau! Ela dá um passo à frente, curiosa e animada. Jujuba atravessa a porta e encontra um pequeno esquilo em um lugar cheio de árvores diferentes e coloridas. Oi, diz Jujuba. O esquilo responde, você encontrou a porta. Jujuba pergunta curiosa, que lugar é esse? O esquilo explica, é uma parte escondida da floresta. Jujuba olha ao redor, encantada. Que lindo! O esquilo continua, mas a porta apareceu porque algo precisa de ajuda. Jujuba arregala os olhos. Sério? Ela sorri determinada. Então vamos ajudar. Jujuba segue o esquilo e encontra uma área onde as árvores estão caídas, bloqueando um caminho. Oh não, diz preocupada. O caminho está fechado. O vento sopra, mexendo nos galhos espalhados. Jujuba tenta mover um tronco, mas é pesado. Não consigo sozinha, ela tenta novamente, mas escorrega um pouco. Isso está difícil, ela olha ao redor, pensando. Preciso de uma ideia. Jujuba observa que alguns galhos são menores e começa por eles. Vou abrir espaço aos poucos, diz animada. Ela tira galhos leves primeiro, criando um pequeno caminho. Aos poucos, consegue mover os troncos maiores usando alavancas com galhos. Funcionou, diz feliz. O caminho fica livre novamente. As árvores parecem mais organizadas, e o lugar fica mais bonito. O esquilo pula de alegria. Você conseguiu. Jujuba sorri orgulhosa. Trabalho em etapas ajuda muito. Jujuba volta pela porta, que começa a desaparecer lentamente atrás dela. A floresta normal está calma novamente. O esquilo acena do outro lado antes da porta sumir. Jujuba olha para a câmera e sorri. Às vezes, coisas misteriosas aparecem quando alguém precisa de ajuda. O vento sopra leve, e as folhas balançam suavemente. Ajudar com calma e paciência faz toda a diferença. Jujuba coloca a mochila nas costas. Você também pode ajudar. Ela acena feliz. Até a próxima aventura.